Bom dia, vamos começar mais uma aula. EPV, Pastor Sebastião Luiz da Fonseca. Guarulhos, 15 de junho de 2021. Nome completo, primeiro ou segundo ano e a letrinha e o nome da professora. Dia da semana, terça-feira. Vamos à leitura do nosso alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A rotina de hoje. Matemática no caderno, jornada literária, páginas 89, 90 e 91. Então, vocês vão pegar o livrão da jornada literária e fazer as atividades do livro do mês, que é o alfabeto escalafobético. As atividades, depois da explicação, nós vamos fazer a leitura do silabário das sílabas simples e das sílabas complexas. Exercício 1 é uma roda de contagem. A brincadeira é assim. A brincadeira é cada pessoa dizer em voz alta um número. Primeiro, de um em um. Depois, de dois em dois. Então, vocês vão fazer pelo menos até o 30. Então, vai ser assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, até chegar no 30. Esse foi de um em um. Agora de dois em dois. Dois, quatro, seis, oito, 10, 12, 14, 16, até chegar no 30. Então, vocês vão se juntar com as pessoas que estão na escola ou em casa, para estar contando de um em um e também de dois em dois. O exercício 2. Encontre as respostas dos enigmas. A. Laura possui cinco maçãs. Deu duas para o amigo Enzo. Com quantas maçãs ficou? Então, vamos ver as informações que o problema nos traz. Então, está falando que a Laura tinha cinco maçãs. Deu duas. E quer saber com quantas ela ficou. Tendo essas informações, que ela tinha cinco maçãs. Ela deu duas. Então, do total de maçãs que ela tinha, ela deu duas. Então, olha aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, essas são as maçãs que a Laura tinha, que ela possuía. Só que ela deu duas. Então, eu vou fazer aqui, ó. Ela possuía cinco. Vou fazer menos, porque ela tirou da quantidade que ela tinha. E quantas ela tirou que ela deu? Duas. Ficou quantas? Aí vocês vão contar e ver quantas maçãs sobraram para Laura. Agora aqui o B. A professora viu que em sua lista haviam seis alunos. Mas ao contar as crianças que estavam em sala de aula, percebeu que haviam somente quatro. Quantos alunos faltaram? Vamos ver as informações. Então, na lista tinha seis alunos. Quando ela contou, só tinha quatro. Ela quer saber quantos faltaram. Então, olha lá. Então, tinha quatro alunos. Um, dois, três, quatro. Quantos estão faltando
para chegar no total que tem que ter na sala, que são os seis? Pensem e me respondam. Agora na letra C. Tenho uma dúzia de lápis. Quantos são? De lápis de cor. Quantos são? Desenhe eles abaixo. Então eu quero ver quem é que sabe quanto vale a dúzia e vai desenhar aqui para mim uma dúzia de lápis de cor. A explicação já vou mostrar para vocês. Bom, na atividade anterior a gente tinha que desenhar uma dúzia de lápis. Então nós sabemos que a dezena ela vale 10, porque ó, tá escrito aqui, ó, dezena 10. Então o próprio nome já diz que dezena vale 10. Agora a dúzia, uma dúzia de ovos equivale a 12. Então, se vocês tinham que desenhar uma dúzia de lápis de cor, vocês teriam que desenhar 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá certo? A aula termina por aqui. Quem tiver dúvida é só chamar para o WhatsApp. Até amanhã. E agora nós vamos às leituras dos silabários. Silabários simples. Nós temos as vogais. A, E, I, O, U. E o ó. Agora aqui, família do B. Bá, bê, bi, bô, bu, bão. Família do C. Cá, cê, ci, co, cu, cão. Família do D. Dá, dê, di, do, du, dão. Família do F. Fá, fê, fi, fo, fu, fão. Família do G. Gá, gê, gi, gô, gu, gão. Família do H. A, e, i, o, u, ão. Família do J. Já, gê, gi, jô, ju, jão. Família do K. Ká, kê, qui, co, cu. Família do L. Lá, lê, li, lô, lulão. Família do M, mame, mimo, mumão. Família do N, nane, nino, ninão. Família do P, pape, pipo, pupão. Família do Q, qua, que, qui, co, quão. Família do R, ha, re, ri, ro, rão. Família do S, sa, se, si, so, su, são. Família do T, ta, te, ti, to, tu, tão. Família do V, va, ve, vi, vo, vu, vão. O W tem o mesmo som do V, fica va, ve, vi, vo, vu. Família do X, xa, xe, xi, xô, xu, chão. O Y tem som de I. E a família do Z, zá, zê, zi, zô, zu, zão. Silabário das sílabas complexas. Então, nós vamos ter aqui a família do Q. Quá, que, qui, co. Família do BR. Bra, bre, bri, bro, bru. Família do CR. Cra, cre, cri, cro, cru. Família do DR. Dra, dre, dri, dro, dru. Família do FR.
fra, fre, fri, fro, fru. Família do GR. Gra, gre, gri, gro, gru. Família do PR. Pra, pre, pri, pro, pru. Família do TR. Tra, tre, tri, tro, tru. Família do VR. Vra, vre, vri, vro, vru. Família do BL. Bla, ble, bli, blo, blu. Família do CL. Cla, cle, cli, clo, clu. Família do FL. Fla, fle, fli, flo, flu. Família do GL. Gla, gle, gli, glo, glu. Família do PL. Pla, ple, pli, plo, plu. Família do TL. Cla, cle, tli, tlo, tlu. Família do VL. Vla, vle, vli, vlo, vlu. Família do CH. Xa, xe, xi, xô, xu. Família da vogal mais R. Ar, er, ir, or, ur. Família do NH. Nha, nhe, ni, nho, nhu. Família do LH. Ya, lhe, li, lho, lhu. Família do vogal mais S. As, es, is, os, us. Família da vogal mais N. An, em, in, on, um. Família da vogal mais L. Au, el, iu, ol. Família do GU. Guá, gue, gui, go.